Olá, povo amado de Deus, paz e bem. Esse é o nosso programa Voz do Padre Pio em língua portuguesa. Estamos mais uma vez aqui reunidos para meditar, para refletir, para aprender algo novo com o nosso querido e amado São Padre Pio. Na nossa vida de fé, na nossa caminhada com Deus rumo ao céu, muitas vezes a gente fica confuso, a gente não sabe para onde ir. Então, quando surge alguém, quando tem alguém como a imagem do bom pastor que vai à frente e vai orientando, se torna mais fácil para a gente. E o Padre Pio era esse bom pastor que, com a sua vida, com as suas palavras, com os seus gestos, ele nos ensina a perseverar. Então, escutemos com bastante atenção esse conselho, esse ensinamento, essa direção espiritual de São Padre Pio. Ele nos diz: procura sempre e em tudo conformar-te à vontade de Deus, em todas as eventualidades, e não tema. Esta conformidade é o caminho seguro para chegar ao céu. Olha só, que belo ensinamento, que necessário ensinamento esse de São Padre Pio. Ele nos diz: procura sempre e em tudo, não somente em uma parte da nossa vida, em tudo. Se conformar. O que é se conformar? É tomar a forma. É entrar na medida de Deus. Ele está dizendo: conforma-te à vontade de Deus. Às vezes a gente reza o Pai Nosso, a gente diz: seja feita a tua vontade. Porém, quando as coisas vão acontecendo, quando as situações da vida vão acontecendo, o que que acontece? A gente vai começar a reclamar com Deus. Porque a gente está passando por um momento de provação, um momento de sofrimento, um momento de tentação, e a gente começa a brigar com Deus, a se revoltar com Deus. Porque no fundo, no fundo, a gente quer o que a gente quer, embora a gente diga que seja feita a vontade dele. Olha só, o Padre Pio está dizendo: conforma-te sempre e em tudo. Em tudo. Naquilo que eu não compreendo, nos contrários da vida, nas enfermidades da vida, nas traições, nas decepções, nos falimentos, em tudo eu preciso entrar na forma de Deus, eu preciso me conformar à vontade de Deus, deixar que Ele me dê forma. É linda aquela imagem do Antigo Testamento, a imagem do oleiro. Que o profeta diz que Deus é como esse oleiro que pega o barro e vai dando forma, vai formando. E ninguém melhor do que Deus para nos dar essa forma, para trabalhar em nós, para nos deixar na medida certa, do jeito certo. Então que a gente possa aprender a se conformar, a se deixar formar por ele. E o Padre Pio diz: e não tema, porque essa conformidade, ou seja, eu me conformar que Deus cuida de mim, que Deus me forma, é o caminho que me conduz ao céu. É o caminho que me conduz à salvação. Me deixar conformar, tomar a forma. É bonito quando São Paulo diz: tende em vós os mesmos sentimentos de Cristo. O que é um cristão no mundo? Um cristão deve ser um outro Cristo. Transmitir por meio das suas palavras e dos seus gestos os valores do Evangelho. Talvez muitas vezes o cristianismo não seja acreditado por muitas pessoas, porque a gente não está fazendo isso. Não estamos dando testemunho concreto, verdadeiro e sincero dos valores do Evangelho. Nos deixemos conformar pela vontade do Senhor.
O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, que Deus Todo-Poderoso vos abençoe. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo, Deus vos deu o céu, paz e bem.